Olá pessoal, muito boa noite aí para todos vocês que estão aqui comigo nessa terça-feira, às 20 horas e 2 minutos, aqui começando a nossa live, revisando por questões de direito administrativo. É um prazer ter todos vocês aqui comigo, Anelise sempre com a gente aí, Aniele, Maria, Edivânia, Viviane, muito bom ter você aqui, Viviane, Aniele, e todos vocês que estão com a gente, como de costume, bote o concurso que você bote aí a cidade que você está o estado e o concurso que você quer alguns aqui eu já, já conheço já sei mas sempre tem gente nova sempre tem gente chegando e eu tenho que conhecer um pouquinho mais de vocês para a gente trazer questões que tenham a ver com os concursos que estão aí no momento né a gente está tendo aí várias autorizações para concursos federais estaduais os concursos não estão parando os concursos estão aí a todo vapor e aí, um abraço então, Anelise, né, Caruaru, Pernambuco, TSE Unificado. Uma excelente oportunidade que tá chegando cada vez mais chegando, né? Obrigado, Viviane. Meu aniversário foi dia 14, semana passada. Eu estava lá no Rio de Janeiro, morando lá com familiares, foi muito bom. Um abraço ao pessoal do Rio de Janeiro, gostei demais de lá. Peguei um friozinho, mas deu para curtir uma praia também. Rosane Getúlio Vargas, Rio Grande do Sul. A Viviane é o TSE Unificado. Boa noite, Taiwan. E boa noite para todos vocês. E estamos aqui para quê? Para fazer o que a gente mais gosta, que é fazer questões. Estudar por questões, pessoal, é muito bom. Por quê? Porque a gente vai é, em pontos que talvez quando você vai na teoria você não dá tanta atenção. Então, eu sempre recomendo: faça muitas questões. É como diz o ditado. Faça questões que você passa no concurso. Acabei de criar esse ditado aqui, tá? Tauan, tá, tá lá de Mossoró, TRT, agente de custódia, PCDF, né, Aniele? O concurso aí tá, foi, foi autorizado, muitas vagas, muitos alunos focados nesse concurso. Então, bora pra cima, né, pessoal? 2023 é o ano, né? O ano. Quem já tá estudando, né? Um pouquinho que começou agora, 2023. Fala, vai ser o meu ano 2023 depende depende de você a sua aprovação. Vixe, professor, lascou, depende de mim, pô, depende de depende só de você a aprovação. O que, a, o que nós aqui do Grão vamos fazer é caminhar com você de mão dada. Mas a gente caminhar na frente e, e te puxando não vai, tem que ser os dois juntos, né? Até o churrasco da posse, né? Não é até a aprovação não. Depois da aprovação, tem a nomeação, tem a posse, tem o um churrascão da aprovação. E estaremos juntos lá com você. Tudo bem? Vamos lá, então, fazer questões. Boa noite, Maraísa Marques. Então, vamos lá, nossa primeira questão aqui na tela. Olha só. Nosso Instagram. Nosso Instagram, Gustavo.Scatolino. Para você ter mais dicas lá para concurso, no nosso Instagram. Então, a primeira questão acerca dos órgãos públicos, dos atos e dos processos administrativos vem como do dever de eficiência na administração pública julgue os itens. O dever de eficiência dos agentes públicos, além de preconizar a atuação de forma econômica e deve ser considerado na interpretação das normas aplicáveis à administração pública. E aí, certo, certo, errado? Não responda ainda. Vamos lá, agora sim, tempo na tela. Questão legal, e para você interpretar, um concurso difícil, TCE, Rio de Janeiro. <laughs> concurso aí, Procurador 2023. Um dos concursos mais difíceis do Brasil. E aí, tem um certo, errado ou pula? Certo, errado ou pede ajuda aos universitários? O pessoal tá indo certo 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 vamos verificar vamos verificar certa resposta o dever de eficiência dos agentes públicos além de preconizar né de exigir atuação de forma econômica e célere rápida eficaz deve ser considerado na interpretação das normas aplicáveis à administração pública certo né então e na verdade pessoal isso aqui não é só o dever de eficiência né o princípio da eficiência e todos os princípios têm que ser é, levados em consideração quando você vai aplicar é, é, uma norma à administração pública. Né? Então, quando eu vou aplicar uma lei, trazer ali ela para o caso concreto, eu vou atender aos princípios né? da legalidade, da impessoalidade, da moralidade, da publicidade, da eficiência, da supremacia do interesse público, da razoabilidade, da proporcionalidade, da motivação. Então, os princípios sim devem ser levados em consideração né, na interpretação das normas que são aplicáveis à administração pública. Lembrando, quais são os cinco princípios expressos na Constituição? É o nosso famoso LIMP legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência. É o nosso LIMP que está na Constituição. Uma perguntinha para vocês aqui, pessoal, vamos aprofundar. Os, ó, é certo eu falar assim: que os princípios são autoaplicáveis dispensando uma lei formal para sua aplicação? Os princípios dispensam lei formal para sua aplicação? Certo ou errado? Hein? Os princípios dispensam uma lei formal para sua aplicação? Tá certo, viu, pessoal? Quem falou isso foi o STF. Por quê? Quando foi colocado né, na, na, na Constituição lá o princípio da moralidade, foi feita uma resolução. Lembra, resolução está abaixo da lei. Uma resolução pelo CNJ dizendo: olha, não pode ter nomeação de parentes aqui no judiciário, porque isso viola a moralidade e tal, não sei o quê. E houve uma ação contestando lá no, no, no STF, na verdade, né, o STF. É, foi foi chamado, porque disseram assim, olha, como que uma resolução do CNJ abaixo da lei está trazendo uma, uma proibição? Não fala né, para o administrador que ele só pode agir dentro da legalidade, então não tem que ser uma lei, e não uma resolução do CNJ fazer isso. Aí o Supremo falou, os princípios são auto-aplicáveis. Se a Constituição fala que tem que agir com moralidade, o que a resolução do CNJ faz é só dar efetivação ao princípio da moralidade, a eficiência, a impessoalidade. E aí julgou constitucional a resolução do CNJ e aí depois acabou que o Supremo fez uma súmula vinculante. Aí acabou a discussão. Tá? Outra perguntinha. Existe hierarquia entre os princípios administrativos? Sim ou não? Existe hierarquia entre os princípios administrativos? Hein, pessoal? Tem hierarquia? não tem, tá? O ato, olha só, tem que ser legal, impessoal, moral, divulgado, eficiente, razoável, proporcional, tem que atender a todos os princípios, não tem hierarquia, tá bem? Agora, agora tem um outro ponto. Para Celso Antônio Bandeira de Melo, tem dois princípios que são a base do regime jurídico administrativo. Quais são? Celso Antônio é o da supremacia e a indisponibilidade do interesse público para Celso Antônio Bandeira de Melo. Supremacia e a indisponibilidade do interesse público, tá bem? Para Maria Silvia de Pietro, os dois princípios que são a base são quais? Legalidade e supremacia do interesse público, tá bem? É, eu não estou dizendo que são os mais importantes. Eles são a base de todo o nosso regime jurídico administrativo. Maravilha? Tranquilidade? Deu para fazer uma boa revisão aqui na questão, né? Vamos lá, então, avançar a próxima questão. Uma questão agora da lei de improbidade. Muitas questões dessa lei. Essa lei com as alterações está despencando em concurso público. As sanções de perda da função pública e de suspensão dos direitos políticos possuem efetividade imediata, bastando a publicação da sentença condenatória no diário oficial, e dispensando-se o trânsito em julgado. E aí, certo ou errada? Pense e responda. E aí? Questão 2 ficou? Ficou o quê? Errada. Errou, pessoal, errou. Por quê? É, perder a função e suspender direito político possui uma efetividade imediata. Já está errado. Bastando a publicação da sentença condenatória no diário oficial, dispensando trânsito em julgado. Não, pessoal. O que, o que pode acontecer aqui é na verdade é o seguinte, né? o que a lei fala que a, a suspensão do direito político e perder a função dependem só de quê? Dependem de é, trânsito em julgado da sentença. Só quando a sentença transitar em julgado, ou seja, só quando o processo acabar de fato ali acabou, é que vão efetivar essas duas sanções. Enquanto tá recorrendo, enquanto está pendente de recurso, tudo isso, não vai perder a função e não vai ter, <laughs> perdão, pessoal, a suspensão dos direitos políticos também não. Beleza? Então, não pode. Agora, ó, <laughs> perdão que eu estou um pouquinho gripado, pessoal. Agora, o que acontece? É possível uma liminar na ação de improbidade. Para é, afastar o servidor das suas funções. Diferentemente, se a presença do servidor na repartição pública atrapalha as investigações, o juiz poderá dar uma liminar para afastá-lo das funções sem prejuízo da remuneração. Ou seja, afasta ele, ele recebe, ele vai ficar afastado da lei fala que agora é 90 dias para poder fazer a apuração. Depois ele volta. Só que isso não é perder a função. Isso é um afastamento preventivo do servidor durante as investigações. Beleza? Tranquilidade, Tamo junto, beleza? Então, lei de improbidade, você vai ver que tem várias questões aqui, então fique atento, aí tem muita questão. E lembrando, lembrando essa lei, essa lei, ela exige o quê? Dolo, só dolo. Somente pelo dolo agora você pune improbidade, não tem mais a improbidade cuposa que tinha lá no artigo 10 da Lei de Improvidade, a forma culposa, ela foi tirada com a Lei 14.230 de 2021, tá bem? Outra questão, vamos lá, vamos lá. Acerca das concessões de serviços públicos, julgue os itens a seguir. Vamos lá, vou dar um tempinho maior nessa aqui, hein? Tempo. E aí, juventude, quem sabe já responde, hein? Vamos lá. A, B, C, D ou letra E? O pessoal está time de D, letra D. Será que tá certo isso? Será que tá certo? Quem mais? Quem mais? Vamos lá? A, B, C ou D? Aqui, a resposta é correta é a letra letra vamos lá letra d Olha o pessoal acertando aí ó apenas um e dois estão corretas então vamos lá acerca das concessões de serviços públicos analise os itens a seguir a concessão de serviço público pode ser precedida da execução de obra pública certo pode o estado pode delegar pode delegar é só a execução do serviço ou então delegar execução de uma obra com execução de serviço. Então, por exemplo, olha, fala assim, particular, você quer ser o, o concessionário, tem que fazer a estrada, não tem nada da estrada, tem que fazer a estrada todinha, Depois você fica durante aí 20 anos explorando a estrada, cobrando o pedágio, para remunerar você, concessionário, por você ter feito a estrada e remunerar o serviço e você manter a estrada rodando aí em boas condições. Ou então imagina que o poder público já fez a estrada e falou oh, tá prontinha, mas eu vou delegar a execução dela, a manutenção dela para um particular, um serviço de manutenção e aí faz o contrato de concessão, delega essa execução do serviço e não tem uma obra pública agregada. Então pode ser os dois, tá bem? Diferentemente, olha aqui ó, pegadinha do malandro. Diferentemente na na na, na na permissão de serviços públicos, só delega a execução. Não tem obra agregada, tá? O artigo 2 da lei 8987/95 fala exatamente isso. Conceito de permissão é a delegação do serviço público a uma pessoa física ou jurídica para prestar por sua conta e risco. E aqui já vai outra diferença. Quando eu delego por concessão, pode ser só para a pessoa jurídica ou consórcio de empresas que são empresas reunidas. Quando eu delego permissão, pode ser para pessoa física ou jurídica. Então, um particular pode ser permissionário. Agora, um particular, pessoa física, pessoa natural não pode ser concessionário. Então, você pega aí a, a loteria da Caixa, é uma permissão, é dada a uma pessoa física. Agora uma concessão de rodovia, uma concessão de energia elétrica, uma concessão aí é, de serviço público só pode ser para pessoa jurídica. Até pelo tamanho, pelo poste da concessão, um particular não teria nem assim, imagino, condição de, de executá-la. Tá bem? Então, primeira diferença aí para vocês. Dois, a concessão de serviço público é a delegação de sua prestação perdão, feita pelo poder concedente mediante licitação. Na modalidade concorrência ou diálogo competitivo, tá certo isso? A pessoa jurídica ou consórcio de empresa que demonstre capacidade para seu desempenho por sua conta e risco e por um prazo determinado, tá certo? Outra diferença aqui, povo, olha só. Quando é concessão, tem delegação por licitação. Modalidade, concorrência ou modalidade nova, diálogo competitivo. Tá bem? Essa modalidade nova, lá da nova lei de licitação, respingou aqui na lei das concessões também. Pode, pode utilizar ela. É, e delega a uma pessoa jurídica ou um consórcio de empresa para prestar por sua conta e risco. Tá? E aí a diferença, olha aqui ó, a diferença da permissão. A permissão também delega mediante licitação, mas a permissão pode ser qualquer modalidade. Na concessão é concorrência ou diálogo competitivo. Beleza? Vamos ver aqui o erro da, do item 3. O poder concedente publicará concomitantemente com o edital da licitação um ato justificando a conveniência da outorga de concessão, caracterizando o seu objeto, área e prazo. Olha o erro. Olha, o examinador, ele é malandrinho, né? ele é safadinho concomitantemente ao edital, não, né, previamente ao edital. Então, divulga antes do edital, é, a, por que que eu tô delegando, né, a concessão, o que que eu vou delegar, caracterizar o objeto, qual vai ser o prazo, depois eu publico o edital, tá bem? Então, de fato, o item 1 e 2 é o que estão corretos, item 3 fica errado. Beleza, meus queridos? Vamos lá? Avançando aqui, próxima questão agora da lei 9784. Os atos administrativos deverão ser motivados com indicação dos fatos e dos fundamentos jurídicos, citados na lei 9784. Analise as opções abaixo e marque a opção errada. Qual é a opção errada? Vamos lá? Tempo. Quem sabe responde. Quem não sabe arrisca. Vamos lá. Só de C, Viviane de C, Arthur de C, Anelise de C. Será? Tawan vai de C também? Vamos lá, será que é a letra C? Isso, letra C está errada. Olha pessoal, nota aí, viu? artigo muito importante: Artigo 50 da Lei 9784-99 estabelece atos que devem ser motivados. Motivados. Ato que impõe ou agrava um dever, encargo ou sanção, tem que ser motivado. Um ato que deixar de aplicar uma jurisprudência firmada sobre a questão, ou discrepe, né? seja divergente de um laudo, parecer, relatório oficial, tem que motivar. Ou seja, se eu não vou seguir uma jurisprudência firmada, tem que justificar. Olha, eu não vou seguir por tal e tal e tal razões. Se eu tenho um relatório numa direção e eu não vou seguir aquele relatório, eu vou ter que motivar, vou ter que justificar. Letra D, ato que decida recurso administrativo também tem que ter a motivação. E a letra C está errada, isso não consta no artigo 50, né? Libera, exceda ou não afeta em direito ou interesse. Está errado porque isso não consta no artigo 50. Agora a pergunta do milhão. Eu quero saber se vocês sabem o que é motivação aliunde. Ó, oh, questão de prova, motivação aliunde. Motivação, aliunde, ou chamada, de per. Relacione. O que, que é isso, hein? É a motivação, e isso com base em referência a um outro ato. É a motivação por referência. Então, essa, essa motivação tem fundamento legal? É válida? Sim. A própria Lei 9784, seu artigo 50, fala que a motivação de um ato poderá ser a concordância de um parecer, de um relatório, ou então um ato anteriormente praticado. É a lei positivando a motivação por referência. Tá? Então, quando o ministro vai demitir um servidor, e fala, demita o servidor tendo em vista o relatório apresentado pela comissão. Certo, então? É... E aí o relatório é a motivação. Né? O relatório final lá do PAD é a motivação. Então ele, ele mesmo não faz a motivação, mas a motivação consta no processo. Questões de concurso falam que isso é uma motivação viciada. Não, não é viciada. É uma forma de motivação, sim, mas não tem nenhuma ilegalidade. Isso acontece muito dentro da administração pública. Acontece aí, pessoal, a rodo, tá? Acontece demais. Beleza? É isso aí. Motivação ali onde ou motivação per relacione? Beleza? Próxima questão agora, vamos lá. Vem cá, vem cá, vem cá. Não é possível a conversão de ação de improbidade em ação civil pública. Vixe, eita, lele. Vamos lá. E cinco. Certa ou Errada. Quem sabe, responde. Quem não sabe, chuta. Não vai apanhar de guarda, de guarda baixa, não. Reage. O pessoal está indo de errado, errado, errado. Anelise, Tauan, Viviane, Charles, Rosângela, Arthur, Rosane. Será que é errada? Errada. É possível, sim. tá? É possível, Se você converter uma ação de improbidade em ação civil pública. Tá? É uma ação civil pública, uma ação de, de ressarcimento, né? é... Agora aqui só um cuidado, tá? A ação de improbidade ela não deixa de ser uma ação civil pública de improbidade. É porque a gente tem a lei de ação civil pública mesmo, que é uma ação civil pública interposta muitas vezes pelo Ministério Público, pela Defensoria Pública que ela é unicamente ação civil pública, é ação de improbidade, é ação civil pública de improbidade. A ação civil pública de improbidade, ela visa o que? Punição do agente. Ela visa aplicar sanções ao agente. Entende? Quais são as sanções? Suspender direito político, perder a função, ressarcir o erário, decretar a indisponibilidade dos bens. Né? Ela é mais de natureza sancionatória. Uma ação civil pública, ela é mais para, é, não é uma, uma ação para punir, ela é mais para ressarcir o erário, ela é mais para aplicar multa a quem a, a, praticou um ato que é um ato ilegal. Então, às vezes, é interposta uma ação civil de improbidade contra uma pessoa, aí o juiz pode falar assim: olha, eu não vejo ação, eu não vejo um ato de improbidade aqui. Não vou punir ele com as sanções da lei de improbidade. Mas eu converto a ação de improbidade em ação civil pública, no qual podem ser aplicadas outras sanções, então a ação pode ter um outro objeto. Então isso pode acontecer? Pode acontecer sim. Tá? Então, por isso, a questão fica errada. Errada a questão número 5. Beleza? E cuidado. Primeiro eu pergunto: qual é a natureza de uma ação civil de improbidade? Maria, <laughs> entreguei. Qual é a natureza de uma ação de improbidade? Qual é a natureza de uma ação de improbidade? Sabe quando você tá assim com um negócio na cabeça, você conversa com alguém, aí fala não posso falar isso, não posso falar isso, não posso falar, e aí se tanto você falar não posso falar, você acaba falando? A natureza da ação de improbidade é uma ação civil ou ação civil política. A ação de improbidade não é ação penal, não é ação penal. Você aí, ó, jovenzinho, ó, preste atenção aqui, ó. Não nunca vai falar assim: "Ah, ele cometeu um crime de improbidade". Isso é errado. Tem que falar: "Ele cometeu um ato de improbidade" e não um crime de improbidade, tá? Existe o crime de responsabilidade mas o chamado crime de responsabilidade, somente algumas autoridades podem praticar, lá da lei de crime de responsabilidade, que é a lei 1079-50. E até mesmo a lei de crime de responsabilidade, ela tem muito mais uma, uma natureza de infração política administrativa não tem natureza penal. Tá bem? Mas quando você for fazer uma, uma redação, for fazer um parecer, for falar improvidade, falar cometeu um ato de improbidade porque não tem sanção penal na improbidade. Né? E a gente vê direto na televisão. Jornalista, olha, fulano de tal está respondendo por crime de improbidade. Você vê pessoas, é, pessoas estudiosas, às vezes políticos, falando, olha, você cometeu crime de improbidade, está errado isso aí, tá bem? É ato de improbidade. Especialmente para concurso, na redação, escreva ato de improbidade e não crime de, de improbidade, que estará errada a questão beleza Mara, mas por que eu falei isso ação de improbidade é uma ação civil civil muita gente manda pergunta professor ação de improbidade deixou de ser uma ação civil eu falo por quê ah porque na lei de improbidade acho que artigo esqueci o nome do artigo número do artigo fala assim ó a, a fala assim ó, a ação de improbidade é de natureza sancionatória e não constitui ação civil. Aí confunde mesmo, né? A ação de improbidade é uma ação de natureza sancionatória e não constitui ação civil. Por que confunde? Porque a lei está dizendo isso, né? É, o que, que a lei quis dizer? Que a ação de improbidade é uma ação de responsabilização do agente. É uma ação de aplicar sanções as sanções que estão na. Na Constituição e as sanções que estão no seu artigo 12 da lei de improbidade. Quando a própria lei fala que ela não é uma ação civil, quer dizer o seguinte: olha, ação de improbidade é para aplicar as sanções do artigo 12. Não é para você pedir um monte de coisa. Imagina uma pessoa. É, isso acontece. Um esquema de fraude de concurso. Aí o Ministério Público entra com a ação de, de improbidade e fala assim: Olha, eu quero pedir. Que aconteça aí para o agente público, né? Suspender direito político, perder a função, a aplicação de multa, e eu quero que anule o concurso, eu quero um dano moral coletivo, eu quero que faça novo concurso, ou seja, pedindo um monte de coisas que não estão no objeto da ação de improbidade. Ou seja, pedir anulação de concurso, pedir é, é, dano moral coletivo, isso é outra ação em outra ação civil e não na ação de improbidade. A ação de improbidade é de natureza sancionatória visando a responsabilização do agente. Outros pedidos tem que mover em ação própria para isso. Tudo bem? Show de bola? Tamo junto? Bate aí. Psh, psh, massa. Próxima quest... <coughs> questão. Eita, gripe. Lei 9784, olha só. No âmbito do processo administrativo, a competência é irrenunciável e se exerce pelos órgãos administrativos aos quais tenha sido atribuída como própria, não sendo permitida a delegação e a vocação em nenhuma hipótese. E aí, certo ou errada? Não permitindo delegação em nenhuma hipótese, será? É isso aí, viu? Tem que dar o um soquinho na tela e botar o um soquinho aqui embaixo. Ó. E, aí? e aí? Questão 6. Certo ou errado? Certo ou errado questão 6? Questão tá errada. Ou errada por quê? Pela parte final. Não sendo permitida delegação e avocação em nenhum caso. Primeiro, que lá no artigo 11, fala justamente assim: a delegação, a competência irrenunciável se exerce pelos órgãos que tenha sido atribuído, é, podendo delegar e avocar né, nos casos previstos em lei. E aí fala que pode delegar por razões de ordem técnica, de ordem jurídica, de ordem social ou de ordem territorial. É possível fazer a delegação, certo? Então a lei já colocou a competência. Você não pode renunciar, não pode abrir mão de competência, mas você pode delegar. E aí você delega porque são de ordem Técnica, de ordem jurídica, de ordem material, da matéria de questão territorial, você pode fazer a delegação, certo? É, agora, o que, que a lei vedou como delegação, hein? O que que a lei vedou como delegação? O que, que eu não posso delegar? Artigo 13. Artigo 13. Não pode delegar o chamado nó. Re ex Decisão de ato normativo. Decisão de recurso administrativo. E competência exclusiva. Não admite delegação. NOREX, ou então o cenoura também, que o pessoal fala, né? Competência exclusiva, ato normativo e recurso administrativo, na é mesma coisa. Não admite delegação. É o artigo que mais cai em prova de concurso aqui. Isso aqui tem que estar tá gravado, não pode esquecer nunca do Norex. Beleza? Vamos lá? Próxima questão agora, sete. Olha só, questãozinha aqui é mais elaborada. Quero ver quem vai acertar isso aqui, vou dar um tempinho maior. Vamos lá tempo na tela. E aí, o pessoal, tá indo de letra C, C, C. Quer saber a resposta certa, né? Vamos lá? Letra C, letra C. Então, olha só. Olha só. É, vamos lá. Isso aqui tá na lei das PPPs. Então, o pessoal, foi de C. É, deixa eu ver aqui, Tio Viviane, Arthur, Tawana, Elise, Maraísa, Charles. Oh, letra A. As concessões patrocinadas envolvem adicionalmente a tarifa cobrada dos usuários contra a prestação pecuniária do parceiro público ao parceiro privado, a qual deve construir no máximo 70% da remuneração do parceiro privado. Errado, porque esse isso aqui não tem na lei. Tá? O resto está certinho. Uma PPP patrocinada tem duas fontes de receita para o concessionário: uma fonte vem da, do poder público e uma fonte de reforço, uma fonte adicional vem do que? Da tarifa cobrada do usuário. Então são duas fontes de receita. Só que não tem esse limite que a questão colocou aqui. Beleza? Depende de cada contrato. Letra B: os contratos de PPP deverão prever a partição de riscos entre as partes, exceto não, né? Inclusive decorrente de caso fortuito, força maior, é, fato príncipe. E teoria da imprevisão, que é a chamada alha econômica extraordinária. Então, vai ter uma repartição de riscos prévia. Faz uma matriz de riscos. Faz assim: olha, se acontecer tal coisa, é do parceiro privado. Se acontecer isso, é do parceiro público. Se acontecer tal coisa, a gente vai dividir. Então, tem que haver uma prévia repartição de riscos, inclusive decorrente aqui desses fatores. Beleza? Letra C: concessão administrativa, aquela concessão de serviço que a administração pública é a usuária do serviço, direta e indireta, ainda que envolva execução de obra pública, desde que não seja objeto único fazer uma obra. É fazer uma obra com serviço agregado, mas não pode ser só a obra. Letra C, de Superman, está certa questão. Letra D, é possível que se exija do parceiro privado a prestação de garantia das obrigações... Desde que por meio de instrumentos taxativamente previsto na lei. Não. A lei traz algumas formas de garantia, só que admite outras que forem convencionadas também. Não é taxativo, não. E letra E, tá errada, porque fala que as controvérsias não pode resolver por arbitragem. Pode sim, a lei fala expressamente. Pode o parceiro privado junto com o poder público, assim, olha... A gente não vai para a justiça comum, não. Lá é muito enrolado, demora para caramba, o juiz demora a julgar, e aí vai recorrer, vai demorar ainda mais. Vamos para a arbitragem, que é uma solução privada de conflitos. Vai para a arbitragem, e é possível sim fazer essa, é, esse chamado compromisso arbitral, submetendo o litígio à justiça arbitral. Ó, pode sim, tá bem? Maravilha? Está aí para vocês toda a fundamentação tá parágrafo terceiro é... tá parágrafo quinto tudo a letra a tá errada tá a, a, a o que exige né é que quando mais de 70% da remuneração vier do poder público tem que ter autorização em lei é, é isso que exige tá mas não não há um limite para qual vai ser a, a, a conta prestação tudo bem Avançando aqui, próxima questão aqui, mais uma de improvidade. Vamos lá, tempo na tela. E aí? O pessoal está indo de quê? D, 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 D. Vamos ver? Letra D. Maravilha. Olha aí, o pessoal não está brincando de serviço, não. Está comendo com arroz e feijão, a lei de improbidade. Letra A. A aplicação das sanções está condicionada ao ressarcimento integral do patrimônio, que deve ser efetivo. Né? A aplicação da sanção... Qual que é o erro da A? aí, A aplicação da sanção... Ó, tá aqui o artigo 12, né? Ó, artigo 12. Independentemente de ressarcir o erário, se efetivo e das sanções penais comuns e de responsabilidade civil e administrativa, está o responsável por improbidade as seguintes é, combinações, que pode ser aplicada de forma isolada ou cumulativa de acordo com a gravidade do fato. Tá? É, então, é, aplicar sanção, na verdade, né, não está condicionada a assim integralmente o dano, não. Beleza? Beleza? É, Maraísa, material para aula: é, deixa eu ver se está aqui na descrição do vídeo. É, eu vou pedir para o pessoal colocar, deixar aqui também, tá? tem um monitor que nos acompanha é, e aí eu peço para ele para ele pra ele poder disponibilizar ok é, então e tem um letra letra B na responsabilização da PJ, não deve ser considerados os efeitos econômicos e sociais das sanções. Errado, porque deve, tá? Antes de aplicar uma sanção a pessoa jurídica, considerar os efeitos econômicos que isso vai gerar na empresa. Letra C, a aplicação das sanções está condicionada ao ressarcimento do, do dano patrimonial, que pode ser parcial ou integral. Errado, é integral o ressarcimento e não parcial. Letra E. A multa pode ser aumentada até o quinto? Não, até o dobro. Não, é até o dobro, não. Até o dobro, tá? Não vem falar mendigo, não. É mendigo. Tá bom? Pessoal, então aqui até o dobro. Olha aqui, olha aqui. Confira. Então, até o dobro se o juiz considerar que, em razão da situação econômica do réu, o valor calculado. É, ineficaz para a reprovação e prevenção do ato de improbidade. Tá bem? Vamos lá. Avançando tem mais, tem mais. Calma aí, não acabou não. Mais uma de improbidade. Olha só, tempo na tela. Vamos lá. Questão nove, A, B. A, B, C, D ou Pessoal tá indo de A, A, A. Será que é A? Nove A, nove A, vamos lá. Nove... 9E. Vamos, calma aí, vamos conferir. tá? Letra B. Considera-se dólar a vontade livre e consciente e alcançar o resultado ilícito tipificado nos artigos 9, 10 e 11. Bastando somente a voluntariedade. Errado. A lei fala. Não bastando a voluntariedade. Tem que haver o dolo livre e consciente. Você. Considera consideram-se atos de improbidade as condutas dolosas e culposas não somente dolosa repita dolosa d as sanções na lei de improbidade poderão ser executadas provisoriamente errado né tem que ter o trânsito em julgado da sentença para poder executar letra e na responsabilização da pessoa jurídica, as alterações promovidas na lei de improbidade desconsideram os efeitos econômicos e sociais das sanções, sendo irrelevante a manutenção das suas atividades. Não, a letra é... Não, é a letra A mesmo, viu, pessoal? Isso letra... aqui está errado mesmo, né? Vocês estão certos. Eu vou puxar a orelha lá do estagiário que fez isso, né? Então, a letra A, na verdade, isso aqui é o artigo 1 da lei de improbidade que fala justamente isso. O mero exercício da função ou desempenho de competências públicas sem comprovação de ato doloso, com fim listo, né, que é o dolo específico, afasta a responsabilidade por ato de improbidade administrativa. Recurso deferido, viu Annelise? Recorreram aí? Ó, a Aniele já bateu logo a, a fundamentação aqui na cara do examinador. Então, recurso provido, conhecido e provido. Beleza? Vamos lá para a última questão. De acordo com a jurisprudência do STF, é vedada autorização legislativa genérica para a criação de subsidiárias de entidades da administração indireta. Essa eu quero ver. Sustinho é bom para dar um susto no, no, no coração. O susto é bom. Agora, não tem, não tem aperreio maior do que você ficar procurando o seu nome na lista aprovada naquela lista que coloca. Não é? Você começa a ler, ler, ler. Aí, quando você não tá na lista, você pula, você volta de novo. Ou aperreio. letra, letra, letra não. Certo errado? É errada. Pode sim, viu, pessoal? O Supremo julgou na ADI número 1649. 1649, que foi o caso só vingando da Petrobras. Porque uma lei falou assim: é autorizada a Petrobras a criar subsidiárias no Brasil e no exterior. E a Petrobras fez, ela foi criando. Sem uma lei em cada caso, como exige a Constituição. Pela letra da Constituição, tem que ter uma lei em cada caso. Mas o Supremo falou que não precisa lei em cada caso, se houver uma autorização genérica, mas baseada em lei, autorizando a criação de subsidiárias. Beleza, pessoal? Então, é isso. Ficamos aqui hoje, tá? Mas. Nós estamos de volta aí às terças-feiras. Talvez semana que vem não tenha, porque eu vou participar de um, de um podcast, tá? Mas na outra terça a gente vai estar presente. Beleza? Agradeço demais cada um de vocês, né, que esteve aqui com a, com a gente. Deu para revisar bastante coisa. Obrigado pela confiança. Um abraço a todos aí. E o sorteio acabou, pessoal. Os livros acabaram. Tá? Vou ver se eu consigo mais alguma editora para sortear para vocês. Tá bem? Mas ficamos aqui hoje. Viu? Obrigadão. Bate aí. Psh, psh. E até a próxima. Valeu.